candidato, uma vereadora Galta, entendeu? Deu Tinho. Tadeu Marinho. Tadeu já era suplente, mas já assumiu na legislatura passada, já está experiente, né? Já tem. Então a gente quer desejar a todos vocês, que eu acho que hoje eu senti ali a vereadora Galvo bem empolgada pela primeira reunião presencial aqui. E a gente acha isso importante, esses novos vereadores que vêm se juntar, alguns mais experientes, outros no meio do caminho, para que fazendo uma discussão aqui importante para o nosso município. Então, nesse tempo de... Como estamos retornando agora no... em outubro, né? Até eu falei para a vereadora Galvo, mas eu acho que o tempo dela não deu tempo de falar, que estamos no outubro rosa, né? Importante que todos estejam juntos contra o câncer de mama. Então a prevenção é uma das melhores formas. E essa campanha de conscientização é importante, que tem como objetivo principal alertar as mulheres e a sociedade sobre a importância da prevenção do diagnóstico precoce do câncer de mama. E mais recentemente sobre o câncer de colo do útero. Então, nesse mês de outubro que estamos retornando, é importante a gente divulgar mais isso para atingir uma camada maior da população que às vezes não tem uma orientação neste sentido. Então, como estamos e paramos a reunião nesse tempo de pandemia, eu queria dizer que nesse período estávamos tendo as reuniões remotas, nunca deixamos de fazer, que pode ser uma camada da população não estava sabendo, então é bom também divulgar. E mesmo na pandemia, nunca deixou, senhor presidente, de termos a reunião toda semana discutindo os problemas da população, pedindo também, através de indicação, algumas ações importantes, como apresentei o pedido do São João virtual, com atrações locais, fosse apresentado através de live. Também fosse mantido um auxílio emergencial municipal às famílias de baixa renda que perderam o cônjuge ou parente pela Covid-19, que provia sustento familiar e para as famílias que vivem em situação de extrema pobreza. Também fiz uma indicação pedindo a prorrogação da gratificação temporária aos profissionais que exercem atividade presencial de apoio ao enfrentamento e prevenção do Covid-19. Pedimos a ampliação dos dias da vacinação no município, que fosse incluído os domingos e feriados no calendário da vacinação. E ontem, quem assistiu o Jornal Nacional, viu a quantidade de pessoas que ainda não foram tomar a segunda dose. E uma das questões que saiu no Jornal Nacional, que foi levantado, era que pessoas que trabalham estavam deixando de ir também se vacinar. E eles estavam botando domingo e os feriados já para ver se atendia esse público. Sei que em cidade pequena a facilidade é melhor para ir se vacinar, em cidade grande tem trabalho que não abre mão e pessoas ficam com medo nesse tempo que tem muitas pessoas desempregadas de faltar um dia no trabalho com medo de ser demitido. Então também eu acho que seria, não sei como é que está aqui essa questão da segunda dose, falta muitas pessoas, então também seria importante, né? Então,
Outros vereadores também apresentaram sugestões. Na legislatura passada, que também começou a ter reuniões virtuais, apresentando também vários pedidos para ajudar a população de Sertânia a essa doença que mataram tantas pessoas, principalmente no Brasil, né? Aqui em Sertânia tivemos mais de 50 óbitos. Então a gente temos que continuar, porque essa pandemia ainda não acabou. Tivemos, sim, uma diminuição grande, e isso por causa da vacina. Então temos que continuar pedindo à população que vá se vacinar. Já tem a terceira dose para alguns grupos. Eu acho que Pernambuco está com 60 anos, se eu não me engano, acima, não é, senhor? A gente vem acompanhando, mas desde que tenha tomado a segunda dose, seis meses depois, para tomar a terceira dose da vacina. E isso vai ser para todos. Não foi aberta ainda, acredito, a idade menos, por causa da quantidade de vacina, que não é suficiente. Mas aos poucos, acredito, daqui para o final de ano, para fevereiro, acho que todos os grupos podem já ser atingidos aí para a terceira dose. No mais, senhor presidente, a gente queria deixar também passar a população, que a gente passou de forma remota, conseguir para o município, juntamente com o deputado federal André de Paulo, uma emenda de 90 mil, né, para aquisição de veículo para a Secretaria de Assistência Social e Cidadania. E foi importante, o município aportou uma parte e comprou dois veículos para ajudar naquela secretaria e nos órgãos que aquela secretaria tem vários para no seu atendimento diário. Também consegui com ele colocar uma emenda que ainda acredito que não chegou, que foi para a Secretaria de Educação para aquisição de um ônibus. Então a gente, mesmo no tempo de pandemia, continuamos fazendo um trabalho. E aqui nessa casa, quando assumi, falei até lá que ia continuar lutando com as ações que eu acho que é importante para o nosso município. E aqui apresentei uma indicação propondo à UPE a criação do campus universitário aqui no nosso município. E vi aí na primeira, o presidente leu, né, que teve uma reunião do vereador Tadeu, teve presente, com o prefeito, pedindo mais cursos da UPE. Então isso aí já é um passo para que no futuro temos aqui um campus universitário. Também em outras legislaturas apresentei pedindo à UFPE, à Universidade Federal, onde tivemos uma reunião, o município fez aqui um convênio, o reitor teve presente, pré-reitor, onde alguns professores se reuniram e fizeram um projeto, onde tivemos também regiões, né, sertanienses, onde deu, né, Jorge, o nome dele, onde deu uma força grande nesse sentido, o município ajudou e a gente está vendo aí onde foi aqui assinado, onde vai atingir as regiões de Moxotó, Pajeú e Ipanema. Então é importante, é um primeiro passo. Quando foi discutido lá e conversando depois com o pré-reitor, com o Vitor e aqueles professores, e também quem ali falou, que já tem até a possibilidade de conseguir o terreno ali onde a empresa das obras, porque aqueles terrenos é da União, para futuramente
colocar para ali se concretizar esse sonho que eu acho que é uma saída para o nosso município. Começa pela universidade, porque a região do Moxotó precisa de uma ação dessa. Eu venho lutando na Câmara, em todas as minhas legislaturas, para ser criado um polo na região do Moxotó. Arco Verde, pelo rio, pertence a Ipanema. Tem muitas cidades ali próximas. E isso ajudaria muito na saúde, se um dia for criado um polo nessa região. Senhor, senhor presidente, próxima reunião eu apresento outras indicações que apresentamos. O que é importante é que a divulgação é maior. Muitas pessoas não ficaram sabendo das nossas indicações ali de forma remota. Então é importante a gente passar o trabalho que está sendo feito pelo nosso município. Então, muito obrigado.